Tô conseguindo pular aqui, cara. Aí, veio. Olha aqui o dono da base. Cadê? Respeita! Trident.gg. É BR, hein? É BR. Ó, tem uma senha no corpo Trident dele é ainda, BR. mano. Boa! Debate, nós gastamos. Devia ter olhado. Inteiro, né? Devia ter olhado. Nossa, 70. Nossa, corda pra caramba, hein? Tem corda pra caramba. O que tem aqui de bom? Quer ver, ó? Peraí que eu vou tentar fazer uma coisa inédita. Eu tô com umas paid V aqui, eu tô com 7. Não, essa parte é mais de. Aí, pulei! Conseguiu! Pô. É aqui que nós temos que estourar, Tebato. É aqui? Pra baixo. Ali, aqui tá o grosso do loot, tudo aqui embaixo. E olha que eu acho que dá pra quebrar picaretando, hein? Dá? Dá sim, esses aqui é fraquinho. Como é que eu vou pegar então? Não tô conseguindo ver se tá dando dano. Você tem um martelinho só pra nós dar uma olhada? Tenho. Tá, mas muito pouco, ó. Tá 498. Nossa, A gente bem pode quebrar pouquinho. aqui, ó. Tem bala explosiva ainda? Não, né? Não, acabou. Bom, vai tacando as pedivé e eu vou fazer mais lá, então. Acho que vai Beleza. precisar pra gente quebrar essas. Acho que 4 pedivé já pra quebrar uma grade dessa. É igual uma porta. Eu tô de burro de carga, mano. Eu tô levando as coisas. Vou e volto, vou e volto. Você tem espaço no inventário ainda ou tá cheio? Tem um pouquinho. Ah, não, não tem não. Não, não tem não. Não tem? Beleza. Tô só cuidando. Aqui é bom que a gente tem visão de quem tá vindo. É. Esses dias eu fui reacender uma peido de velha e bem na hora que eu reacendi, ela estourou. Nossa, velho, é horrível quando estoura na cara. Quando é pra demorar, explode na cara, que nem aconteceu agora. Eu acendi ela e já explodiu na minha cara, porcaria. Bom, pelo menos a gente ganhou uma sentry de grátis. Porra, esses tetos não dão dano, cara. É uma porcaria. Quantas paid vai você usou? Não, eu digo que não dou dano pra. Ficou 40 só. Ah, tá. Mas não, eles não sofrem muito dano nem com. Acho que só com a recondicionada, se eu não me engano. Eu tenho picareta recondicionada, vou levar pra você. Traga aí pra nós testar, que é 40 só. Compensa quebrar ela marretando do que gastar uma paid de véio. Ó, vou Eu fechar. coloquei de novo aquela que tava lá embaixo. Beleza, eu peguei aqui Tem a que escada pegar ela aí, consegue pegar ela aí? pra ninguém subir. Peguei todas as escadas, ninguém sobe. Aí, GG. Cheguei. Tem granada? Tem aqui, ó. Pega aqui, ó. Que sabe onde tá quebrando? Ó, metade das PDV, tem quatro aí. Peguei quatro, tu pega quatro. Ah, é picareta aqui, ó. Ah, é, vamos ver na É. picareta Ó, primeiro. a amarela é Opa, minha. peraí que tá cheio, deixa Tá. eu Ó, jogar. que bonita a minha picareta. Eu roubei aqui. Tua Olha. pica reta? Minha pica reta. Cadê Qual que é? ela? Essa daqui, ó. Sério, cara, eu sou muito ruim pra fazer qualquer tipo de parkour. Ih, acho que não quebra não o último. Vai ter que ser na Não granadinha quebra. mesmo. Não quebra. Mete a granadinha aí. Aí, filha da mãe, me deu dano? Deu dano? É, tem que ficar longe. Tem bandagem pica aí. Quatro granadas, tá tirando cinco só, Ixi, Tebato. então vai. Mete pé de véia mesmo. Mete pé É, de véia. 35, É. 30, 25, 20, 15 vai Não ficar. vai. Não vai dar. Fala ainda, Rô. Eita! Parece que eu tenho que usar uma. Ó, tem Ó, não mais. fez barulho da seringa pra mim. Aqui fez. É boa. Ô, caramba, eu também não consigo subir aqui. A fornalha já tá aqui? Será que tem sentry? Não dá pra ver. Não, só eu tinha tirado a Sentry Vara esse teto. Ah, vara? Boa. Ó, tem porta de garagem. Cuidado aí, ó. Ei! Puta que pariu! Ufa, estourou rápido, hein? Né? Aí, sai fora. A granadinha tinha que dar um daninho um pouquinho melhor, Ah, no né? mínimo 10, 15 ali, tá ligado? É. 5, mano. Ó, quer ver? Ficou com quanto? 40 de novo. É. Gastar uma pedir com 40 pra acabar. Você, quando você troca de arma, sobe um fogo aqui, é muito engraçado, mano. É como Sério? se você tivesse pego o lança-chamas que ele solta o foguinho, tá ligado? Caraca! Bom, escada eu tenho. Tem 3 escadas pra ir de boa. Tem trap, alguma Tá. coisa? Vou pular pra ver. Beleza. Não, tem nada. Não? Boa. Ih, tá vazio. Ah, tá Tá vazio! vazio. Tem madeira aqui, pelo menos? Tem Pô, sim. tá aberto. Ah, não, não tá aberto. Ah, que pena. Danado. Putz, eu tô tão curioso. Ô, Tabato, eu tô tão curioso pra saber o que tem atrás disso Vamos aqui. quebrar a parede com picareta. Ao contrário, a parede. Mas essa parede aqui é do lado, não é a dela, né? Ah, é a parede do lado, né? São 12 pedivé pra quebrar essa porta aí.
Você tem quantas peido? Eu tô com 4, você tá com quantas? 5, 6, 7, nós temos 7 no total. 7, eu vou fazer mais 5 então lá, peraí. Pô, essa aqui é a esperança do loot, hein? É, o último. Se não tiver aqui, eu vou quebrando aqui ó, enquanto isso. É? Tá aí no chão aí. Tem outra picareta, se quebrar tem mais um aí. Beleza. Uma hora depois. Mais uma picareta. Ó, tô trazendo um monte de picareta pra nós também. Ah, você quebrou a fornalha? Não, ela estourou com as paredes de velha. Ah, tá. Pô, vamos terminar de quebrar essa parede aqui só pra desencarte, tá na metade já. Pra não gastar com paredes de velha, né? Ó, tem um sapato pra você no chão aí, ó. Beleza, já pego. 2 horas depois. Vai que nem água picareta, né? 3 horas depois. Então. Peraí, deixa eu testar um dano. Ó, tá 12, né? Aham. Ah, dá dano sim. Ah, dá dano ainda. Ué, sumiu. Você pegou minha picareta? Não. Sumiu. Aí, vai quebrar já. Aí, quebrou. Cuidado. Vai ter que ser a porta mesmo. Shazam! Não teve jeito. Tem que joga ser a aí, porta. Tabato. Cadê? Joga 2. Bum! Quer ver que a tua vai falhar as duas? Ó, falhou não, ó. Ah, tá. Ah, brinca que não tem nada. Ah, é só a porcaria da coisa. Da escotilha pra subir. Que droga, velho, mano. Que droga. Não, temos 4 ainda. Peraí, vamos ver como é que tá lá dentro. Tudo esse trabalho? Vizinho desgraçado. É, viu, galera? Quer jogar oficial? É assim que funciona. Bom, a gente achou um pouquinho de arma. Um pouquinho não, tinha muita arma ali no andar de baixo. Tinha aqui muita coisa. Aí, boa. Tem alguma coisa? Cuidado. Nope. Nada? Opa, não, tem corredor, relaxa. Mas um corredor que não dá em lugar nenhum. Não dá em nada, né? Ah, beleza, só fez a proteção aqui, então. Base recheada? Então, é que é o esquema que eu te falei. Quer ver, vamos conhecer a base aqui, vou te mostrar, fazer o tour da base. Desce, requebra, empina e recola. Toda bonita, toda fogosa. Cara, só sai binóculo aqui nessa porcaria de caixa, mano. Tem uns 20 binóculos já na base. Ô, Zerano, tá me chamando a atenção aquele airfield ali embaixo, lá direito. Você viu que tem um Shinnok lá? Cadê? Tá mó tempão lá, mano. A gente precisa da C4. A caixa trancada. É, se quiser ir lá, porque essa base aqui é até bom que a gente aproveita pra deixar o DK comendo, né? É. Se só aparece alguma coisa. Deixa eu só pegar, então, guardar as coisas aqui e a gente vai lá. Beleza. Outra aqui. Outra aqui. Pronto. Usa o sulfuro quando quiser. É, se a gente achar sulfuro no meio do caminho, é bom pegar, viu? Que tá precisando de sulfuro urgente aqui na base. Traz uma picareta pra mim, então. Feliz. A minha tá quase quebrando. É, esquece de trazer o traje de radiação também, não. Ah, é verdade. Ó, já tem 2 7. Eu tava falando com o último lá que... Eu queria comprar uma skin de picareta recondicionada, que é amarelinha. Aí quando eu entrei na base e peguei, eu fui ver os baús de baixo ali que tem você achou as fornalhas, eu achei a picareta que eu queria, mano. Amarelinha. Então, tô levando... A procura da C4. Tô levando radiação, tô levando picareta e bandagem também, tá? Eu consegui 3 C4 e mesmo assim a gente conseguiu sem. Lógico que você foi burro, usou sem aprender o bagulho, mano. Como é que você usa um bagulho sem aprender? É que eu não botei muita fé que a gente ia conseguir fazer C4, não. Ah, tá. Sei agora lá. Só tem 200 explosivos lá esperando uma C4. A gente precisa muito então, de uma, né? C4. Você pegou a mira laser da AK? Eu peguei e já aprendi BP também. Ah, eu vi que tô te aprendendo, mas aprendi também. Bom, vou tirar o silenciador, porque o silenciador tira 25% de dano, agora que eu vi. Cadê tu? Cadê você? Tô aqui na frente da caverna. Tô subindo na casa do Portuga. Não, eu tava na base lá que a gente tava raidando. Aqui, ó, você aqui. Ó, picareta. Mais uma bandagenzinha aí pra ajudar. Ó a minha picareta amarela. Olha que bonito. Olha, tão raidando, você ouviu? Olha lá, tão raidando. Vamos dar um counter. Vamos lá. Quer guardar loot aqui na base do cara? Eu não tô com loot nenhum.
É, eu tô com um pouco de bandagem, dois trajes de radiação, já tem traje de radiação aqui. Ah, tá sobrando traje, não dá nada não. É, porque ele também já tá na merda, vambora. É. Vambora. Será que é naquela base em formato de vírus, mano? Bom, pode, a gente já tá indo na direção do drop lá do Chinook. A gente já faz o útil agradável já. Sem certo se a gente morrer. Bom, a gente tá com a K agora, né? Então, mas a K não tá muito boa não, opa, hein? Tá pra direita aqui. Mais pra direita, né? É, tá perto do globo ali. Aqui que é a nossa direita. Tem um cara aqui na nossa direita já. Nossa, eu tomei um tiro só. Eu tomei só um tiro. Não! Caceta. Pera aí, vou chegar pegando uma K aqui e correndo, já chego aí. Eu acho. Caraca, nossa, mano. Nossa, eu tomei só um tiro, mano. Eu vi. Caí que nem uma batata. Quer tentar tretar com eles? Não. Eles estão com Bolt. Caraca, são dois, mano. Eita, tá dando treta aqui em cima. Não tira nem alguém. Nossa, eu tava full. Mano, eu tava full life. Eu tava com armadura full. Tomei só um tiro. Bom, eu vou correr. Eu vou lá pro Chinook, mano. Tá, eu tô indo pra lá então. Compensar mais. Eu tô com medo dele ver eu. Ele tá com a Bolt, né, mano? Eu dei uns tiros e saí correndo. Fugi. Vou ver se tá dando tiro. Bom, pelo menos você morreu pra me salvar, entendeu? Eu só morri. Tem gente zerando. Tem gente. Ah, eu preciso da sua ajuda. Tá, então me espera aí. Vou esperar. Tá aberto já? Deixa eu ver. Tô com medo, já tá aberto. Ele tá só não, de mas blusa. Aí você fica de olho. Aí se você vê ele luteando, ele chegando perto luteando, você atira. Aham. Uhum. E aí vai subir na torre. Pra manter posição, tá ligado? Uhum. Deixa eu correr pro lado. Minha peça deveria estar chegando hoje, mas tem greve. Ai, que droga. Sério, mano. Ah, o cara tá mantendo. Tá mantendo lá na torre mesmo. Ele foi lá na torre. Ah, então, se você tá tendo visão dele, tá valendo então. Tô chegando no Q15 aí. Q15 não, tô chegando no P16, na real. Chega pelo sul. Da coisa, sobe na primeira torre aqui da direita. É, tá do lado de baixo da. Do Chinook. Do drop. Onde tá a porta? É, deixa eu fechar a porta aqui. Que isso, é mó barulheira. Agora ele sabe que a gente tá aqui. Será? Ainda é só ir pulando ainda. Ô desgraça, eu tô indo mantendo mó stealth aqui. Um laser ainda, mira nele. Cadê ele? Ele deve estar aqui nesse prédio aqui, ó. Ah lá, tá lá embaixo. Acabou de sair ali, Tá de arco e flecha? Tá de arco e flecha. Vamos lá pegar ele? Ou eu esperei pegar o Chinook pra gente matar ele? Eu não sei, tipo assim, não faz barulho, tava, cara. Desculpa. É melhor a gente esperar um pouquinho pra saber se não vai vir mais gente, entendeu? Porque se a gente matar ele, a gente vai chamar a atenção. Aham. Uhum. Bom, então não aparece. Fica meio parado aí. Olhando mais, mais além do que eu já chamo aqui. Ele tá lá dentro. Eu vou ficar aqui lá de fora da torre. Vendo aqui se tem gente vindo pelo sul, pelo portão aqui. Eita! Você aqui. Não, tem gente aqui zerando. Tá ouvindo o cara aqui, aqui. É ele mesmo. É ele mesmo. Desgramento. Ele viu a gente. Você cara. Não viu o barulho da porta, mano? Eu vi o barulho da porta, mas eu pensei que era aqui, você. Ó. Nossa. Olha ele. Aqui, ó. Tá pendurado. Nossa, ele tá cheio de loot zerando. Ele tá muito loot. Pera aí, eu vou te dar pezinho. Você sobe e pega. Vai, tá pendurado de bunda. Sobe aí. Tem coisinha aqui, ó. Tem scrap e tal. O nome dele é OK. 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 Ó, tem mira. Aqui. Eu vou jogar as coisas que tem aqui. Beleza. Eu vou pegando. Eita, porra. Eu já tô cheio, já. Mano, roupa de coisa? De natação de natação, a gente tem muito. É, tem muita coisa aí que a gente já tem. Só tranqueira, né? Só tranqueira. Beleza. Agora a gente já chamou atenção pra tudo, né? Eu vou ficar na outra torre, então, lá. Tadinho, mano. É uma frustração você ficar lá cuidando do bagulho e de repente vai lá e morre. É, mas ele avançou na gente. Né? Eu vi abrindo a porta, mano, mas eu pensei que era você. Eu vi você, mó batatão lá, olhou pela janela, mó de boa ali. Eu jurava que era você. Eu tava muito tranquilo. Cara, eu acho que dá pra pular lá em cima, mano. Dá. Aí, boa. Aqui não dá pra subir de boa, assim. Vou ficar aqui, ó. Tá, beleza. Eu vou ficar aqui em cima.
Dá pra dar uns tecos se alguém vier.